Shalom, shalom! Hoje nós estamos no dia 12 de novembro do ano 2021, pelo nosso calendário gregoriano e pelo nosso calendário judaico. Nós estamos hoje no dia 8 do mês de Kislev, do ano 5782. Louvamos então a Hashem, que nós chegamos aqui em. Uma lição a cada dia, com o nosso Rabino Rav Tzichayim, sobre Shemirat Halashom, guardar a língua. Ou seja, o silêncio continua sendo ainda o melhor remédio. Então, o nosso Rav Tzichayim, é... Rabi Israel Meir Hakohen Kagan, né? Que ele falava pelas ruas movimentadas de Radim, na Polônia. Então, ele anunciava da seguinte forma: Quem quer vida? Quem quer vida? Era essa forma que ele anunciava pelas ruas movimentadas da cidade de Radim, na Polônia. Segundo o Rabi Israel, né, o Rav a fórmula mágica resumia-se em amar ao próximo. E guardar a língua de toda e qualquer maledicência. Falando assim parece até simples guardar a língua de toda e qualquer maledicência. Porém, se o judaísmo não prescrevesse dessa forma, né? Tantas leis, regras sobre o tema, são vários detalhes e situações, muitas regras e exceções que exigiriam horas e horas de estudo. Porém, graças ao Shemirat Halachon Yomi, o sistema de estudo diário dessas normas em hebraico ficou mais fácil aprender e praticar as regras básicas dessa conduta Shemirat Halachon, guardar a língua. E graças ao rafsi Sehin, então nós temos uma lição a cada dia agora em português. Agora dessa forma, né, esse é o livro há uma lição a cada dia. Quem não tem esse livro, procure uma livraria sefer.com.br, livrarias aliás, livrarias judaicas que tem esse livro. É um excelente, é um excelente manual para a reflexão diária, meditação diária. Então, de acordo com isso daqui, né, uma lição a cada dia. Agora, ficou ainda mais fácil ser gente. É interessante essa observação aqui que é feita pelo Rabi Israel Meir Hakohen Kagan, né, é, Agora, ficou mais fácil ser gente. Por quê? porque era é uma linguagem comum, uma linguagem simples, na sua maior parte, para nós podermos entender realmente as lições Shemirat e guardar a língua. Então hoje o nosso Rabino, ele traz para nós, é, sobre esta lição, é, com o título Salve-se quem puder. Então vamos ver o que nos fala hoje, nesta é, neste dia. É, Shemirat Ralchon, uma lição a cada dia. Uma pessoa cujo coração seja temente a Deus não deve ficar sentado no meio de um grupo, a menos que tenha certeza de que os seus membros sejam cuidadosos no falar. Então, quando o salmista, né, no primeiro salmo ele diz: "Bem-aventurado, feliz é aquele que não se assenta na roda dos escarnecedores". É uma realidade, e vamos ver agora um pouquinho com mais detalhe essa história. Então, devemos fugir dos grupos de fofoqueiros como fugimos do fogo. Veja bem, onde tem incêndio, você vê normalmente as pessoas correndo longe do lugar e gritando fogo, você não vê as pessoas indo em direção ao fogo e gritando fogo. Então, Devemos fugir dos grupos de fofoqueiros como fugimos do fogo. Por que iríamos ficar sentados entre pessoas que seremos obrigados a reprovar a sua fala, a sua conduta? Por quê? Porque eles falam coisas proibidas. E se ouvirmos as suas palavras e ficarmos em silêncio, nós também mereceremos punição. Nas palavras do Rabbi Nioná, em Sharei Teshuvah, capítulo 3, verso 197, assim está escrito: Suponha que uma pessoa ouça outros falando Lachon rara, fofoca, maledicência, falando mal das pessoas, ou falando vulgaridades, as famosas piadinhas, né? as piadas vulgares. Também está aqui dentro dessa questão. Ou que se encontrem de zombadores. Também tem aqueles que são zombadores. Os zombadores e, os, e aqueles que falam vulgaridades, eles estão classificados dentro do grupo de Lachon Hará. De fofoca, maledicência, certo? Estão, é, estão inclusos dentro de um grupo que nós podemos dizer assim. Um grupo... É, dos malditos, esta é a realidade. Então, os zombadores, quem são os zombadores? São principalmente aqueles que falam mal da Torá, dos cinco primeiros livros da Bíblia, que falam mal da Bíblia, que falam mal dos mandamentos, né? E é, falam mal tanto da Bíblia como dos seus mandamentos, né? Então, a, aquela questão, as piadinhas que as pessoas falam, por exemplo, sobre Deus. Então tem aqueles zombadores que fazem piadinhas é, com, usando a expressão Deus. Porque Deus, ele quando criou o mundo, ele fez isso, fez aquilo e deixou de fazer outra coisa. E as pessoas dão risada né e por aí afora vai. Uma piadinha aparentemente né, inocente, mas que todos dão risada. né Feliz foi Adão que casou e não teve sogra. Não é verdade? Então, é uma piadinha simples, parece que é inocente, certo? Mas não é. Ela faz parte do, do clube dos zombadores. Estão zombando da criação de Deus e realmente da forma que Deus formou a primeira família. Então, piadinhas, né? Que são exatamente dentro da classificação zombadores, nós não podemos estar no meio deles, ok? sabemos que essas pessoas são teimosas e hostis e que irão ignorar toda e qualquer reprovação então é, nós sabemos que estar no meio de um grupo dessa qualificação um grupo que faz laxão rara maledicência fofoca fala mal dos outros ou que falem vulgaridades né são coisas vulgares né fazem comentam coisas aí de baixo nível, né? E, e falam coisas vulgares, realmente é, nem dá para ficar citando as coisas vulgares aqui, mas são coisas vulgares, todos vocês sabem disso daí. E também aqueles que são zombadores. Então, nós estamos falando aqui, o nosso Rabino Haft Sihai está falando, é, de um grupo de pessoas que praticam na lá vulgaridades e zombadores. Nós, quem... Realmente teme a Deus, realmente quem tem é, amor a Deus e a sua palavra, ele não pode estar no meio desses grupos, de forma alguma. Por quê? Porque são pessoas teimosas e hostis, não vão aceitar que você as repreenda, e elas poderão, inclusive, se tornar violentas. Porque um grupo em que pessoas cometem Lashon Hara, que estão dentro de vulgaridades e zombadores, são pessoas que estão proibidas de estarem na presença divina. Se elas são proibidas de estarem na presença divina, imagine a mercê do que de quem eles estão. Toda a inclinação do mal, Yetzer hará. Toda a, a alma animal que leva para a inclinação do mal está florada. O fogo está pegando. E elas não vão aceitar a sua reprovação de forma pacífica. Então aí o que acontece muitas vezes? A pessoa que é temente a Deus conhece a qualificação negativa nesse ponto é, desse grupo de pessoas e que ali no meio tem alguém mais violento e que se ela for reprovar a fala deles é, sabe que aquela pessoa vai reagir de uma forma violenta então o que normalmente acontece então a, essa pessoa que teme a Deus está no meio daquela rodinha ela normalmente faz a opção de se calar mas fica lá no meio. Então aí, né, o Rabino Rafseray diz: ela será punida por não se opor a eles. Então não adianta você dizer: não, eu estava no meio deles, mas eu não falei nada, eu não dei risada. Eu fiquei no meu canto quietinho. Eu só não falei nada ali para não causar problemas, é, violências, né ou às vezes até a pessoa fala assim, não, eu fiquei quieto para eu não ser rejeitado pelo grupo. Então tem esses lances. Então a pessoa ela precisa realmente ter ciência que ficando, permanecendo no meio dessa rodinha perversa e em silêncio sem protestar, vai estar debaixo da mesma punição que eles. Ponto final. Então, dessa forma, o, a orientação né, que passa para nós o rabino Rafe Sirai, diz: pois os passantes, as pessoas que passam ali ao léu e vê o que está acontecendo, eles poderão interpretar o seu silêncio como um acordo com o que ouviu. Então lembra daquele famoso ditado: quem cala como sente, esta é a realidade. Então, os transeuntes, as pessoas que passam, ver aquele grupinho, vê que eles são de... é, é um grupo de lachão rarar, de fofoca, maledicência, é um grupo de... Vulga, que é, falam vulgaridades, é um grupo que é de zombadores. Toda pessoa que passa ali e vê você ali vai ter essa conclusão. Você tem um acordo com eles, ou seja, você... Concorda com tudo o que eles fazem e falam. Então você está debaixo da mesma maldição. Portanto, é sua obrigação responder às suas palavras e opor-se a eles categoricamente, para demonstrar respeito à Torá e os seus mandamentos, que eles envergonham ou pelo indivíduo digno contra o qual eles estão falando. Eles estão falando mal de alguém. E é uma pessoa digna. Você precisa defender aquela pessoa. Por quê? Porque eles estão matando aquela pessoa. E você não pode ser colivente com o assassinato. Lembra da expressão que nós ouvimos muito ultimamente, nesse período aí, dessa pandemia? Matar reputações? Essa é a realidade. Você não pode calar-se. Ou seja, você tem que estar consciente destas realidades e tomar uma decisão. Eu vou fazer parte dessa rodinha e estou disposto também a abrir o meu beiço, mas para defender a Torá, seus mandamentos, e também defender a pessoa digna, seja ela quem for, que eles queiram falar contra ela. Você está disposto, então, para esse embate? Está com coragem, ousadia? Temor aos céus? Você é forte? Você é luz? Então vá! E esteja realmente disposto a fazer o que é correto e sofrer também as consequências desse grupo, que poderão ou simplesmente só falar contra você e automaticamente o grupo vai rejeitar você. Baru Hashem, que isso aconteça, não resta dúvidas, melhor ainda seriam eles se arrependerem e somar com você a temor a Deus e aos mandamentos. Mas se não acontecer isso daí, vão te rejeitar, não vão aceitar mais você na rodinha deles? Baru Hashem! Graças a Deus! Não sou bem recebido por pessoas dessa baixa reputação. Da língua maldita. Ponto final. Lembra daquele ditado que diz: antes só do que mal acompanhado? Também é outra realidade. Você decide. E aí então, a sua obrigação é um dos fatores que exigem que uma pessoa se afaste da companhia dessas pessoas ruins para que não ouça suas palavras de maldade e se abstenha de responder. Então, o nosso Rabino Rafa Sirrai fala: oh, a melhor coisa é você não se misturar com essa, com essa gente. Lembra daquele? <laughs> Lembrei agora né, do quadro do Chaves, né? Gentalha, gentalha! <laughs> Lembra do quadro do Chaves? Acho que todo mundo conhece, né? Então, é esse detalhe: gentalha, gentalha. Não é para se misturar com essa gentalha. São pessoas ruins. São pessoas que estão destituídos da presença divina. Não há luz ali, só há trevas e escuridão. Porque elas optaram por separar-se de Deus. A única forma delas poderem encontrar a luz é até chovar. Retorno a Deus para um genuíno e verdadeiro arrependimento. Aí você vai ser aquele braço forte para poder ajudar a pessoa a se reerguer e andar com Deus como você anda com Deus. E assim falou também o Rei Salomão, é, em Provérbios capítulo 24, verso 1 e 2, dizendo assim: Não invejes os homens do mal. Olha só. Não invejes os homens do mal. Eles podem ter uma boa so posição social, podem ter um bom poder aquisitivo, podem ser os bambambãs. Socialmente falando, porque ocupa posição social A, B, ou C, é porque ocupa um cargo X na, na empresa e que não sei o que. Não tem problema. Não tem problema. O teu pão, o teu sustento não está nas mãos de carne e osso. Você não depende. Das mãos de carne e osso para o seu sustento, a sua sobrevivência. Você depende somente de Deus. É Ele que abre portas e fecha portas. É Ele que derruba aquele que é arrogante e ele não se poderá levantar mais. E é Ele que levanta aquele que foi humilhado e ninguém poderá deter a destra de Rachem do Eterno para poder levantar e sustentar aquele humilde independente também da sua posição social, mas ele é humilde de espírito, que confia absolutamente em Deus. ponto final. Então, não invejes os homens do mal. Não desejes estar com eles. Ah, mas ele é o bam bam bam, eu quero estar com a companhia dele, é legal, pô. Não, mas eu, eu preciso estar junto com ele porque vai abrir a porta para eu entrar em tal empresa, ter tal emprego, poder ser promovido dentro da minha empresa. Né? Vou ser beneficiado com A, B, ou C de coisas? Negativo. Bajuladores, Deus não aprova. Ou seja, o puxa-saco, Deus não aprova, não. Puxa saco está fora. Você não pode ser um puxa saco, que é bajulador. Certo? Então, é isso daí que está dizendo. Não desejes estar com eles. E o verso 2 diz: Pois os seus corações pensam no lucro e os seus lábios falam de perversidades. Perversidades. Você não pode permitir que a excelente pessoa que Deus criou e colocou dentro dessa aquele pai essa casca chamada de corpo que é a nossa alma divina nós não podemos permitir quem quer que seja pode ocupar as melhores e maiores posições sociais em qualquer lugar, nós não podemos permitir que pessoas perversas venham sujar a nossa alma divina. Pense, reflita, seja forte, seja luz, seja de fato resistente ao mal. Seja aquele que confia, não nas mãos de carne e osso mas que confia na mão divina do único Deus, do único Salvador, do único Criador, o soberano sobre tudo e sobre todos. Seja simplesmente a tua confiança nele. Baruch Hashem! Amanhã, uma nova lição a cada dia. Shalom, shalom!